Os vereadores aprovaram nesta terça-feira a adequação da área onde fica o Hospital da Caridade de Franca. Com a regularização do zoneamento de solo no Recreio Campo Belo, o hospital poderá voltar a prestar atendimentos à população. A diretoria não informou quando o hospital voltará a funcionar, mas garante que já estuda parcerias com grupos privados. Ano passado, o Hospital da Caridade, que fica anexo ao IMA, chegou a atender pacientes com Covid. Hoje nós tivemos uma vitória muito grande, porque hoje nós vencemos a primeira batalha. Vencemos o varal do zonamento do bairro, né? Hoje nós podemos já montar nossa diretoria e mais rapidamente voltar a funcionar o Hospital da Caridade, Dr. Ismael Alonso Alonso. O prazo, a gente não pode falar o prazo, né? Não sabe, porque a gente mesmo não sabe o tanto que vai demorar. Agora, de primeira mão, nós temos que primeiro a montar uma diretoria, um grupo de médicos, né? Que a gente já está correndo atrás, e montar esse grupo clínico aí e voltar a funcionar, né? Agora, eu pretendo já começar a funcionar com um consultório médico dentro do IMA, com um laboratório, que eu já tenho amigos que estão interessados em colocar um laboratório lá dentro, né? E daí a gente mais rapidamente já começa as atividades para poder fazer com que o hospital volte mais rapidamente possível para ajudar esses irmãos nossos que tão necessitam de um leito de hospital. Qual a capacidade de leito lá, Sr. João? Hoje nós temos 50 leitos prontos. Mas nosso hospital, ele tem, depois de pronto, mobiliado todos, para mais de 100 leitos, né? Lembrando que um hospital até 50 leitos é de pequeno porte. Acima de 50 leitos, ele já é considerado de médio para grande porte, né? Que a gente está tentando trabalhar para colocar os 100 leitos funcionando, né? E para nós, o mais rapidamente que a gente puder fazer isso aí, a gente fica feliz. Olha, um hospital, ele é muito caro. A gente sabe da dificuldade, mas tem muitas situações que a gente vai buscar parceria no poder privativo, sei lá de que forma, nós vamos buscar parcerias aí para que mais rapidamente a gente tenha o hospital funcionando, né? Existem várias formas, fomos procurados já por vários e vários grupos, várias OS, né? Interessado em colocar o hospital para funcionar, e a gente vai, junto com a diretoria competente, que a gente vai tentar a partir de agora já imobilizar para formar essa diretoria e colocar o mais rapidamente para funcionar. Precisa ainda do avaral da prefeitura e do avaral da vigilância sanitária. Assim que libera esses dois varal, nós estamos já aptos a funcionar.